vocês aqui trazendo mais um vídeo pra vocês, pessoal. E bom, galera, hoje eu vim fazer um vídeo da primeira série Encomendas da China. Eu fiz uma encomenda da China 4 meses atrás e ele finalmente chegou. Então, vamos nessa, pessoal. Bom, pessoal, essa aqui foi a caçada. Eu sei que é um jogo, pessoal, um jogo de Mega Drive. Mas vamos ver que jogo é, né? Até eu fiquei curioso. Eita, nós, um Sonic 1, vamos ver aqui. Pra não bolha. É o Sonic 1 que eu tava esperando há 4 meses atrás. Bonitinho. E bom, pessoal, agora é melhor a gente testar. Tô muito curioso, pessoal. Vamos lá ver? Bom, pessoal, vamos testar aqui o jogo. Vamos ver aqui. Vamos ver se funciona. Não podemos esquecer da soprada, mas a soprada é melhor deixar para depois. Esse barulho é do meu cabo AV, tá? Testar um pouquinho, né? Sabe como é que é? Pessoal, parece que tá funcionando bem e tá bem legal, hein? Pessoal, me ensina como se joga isso. Essa parte que eu fico mais confuso. Fiquei tão confuso e perdi. E bom, pessoal, essa foi a caçada de... Não, hoje foi... essa foi a encomenda de hoje. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva-se. E até o próximo vídeo, hein? Tchau!